Bota, Brasil! Chincharrito e o galhado, e o soa tchau, soa tchau, soa tchau, tchau, tchau. Os mexicanos estão chorando porque essa copa eu vou ganhar. Quem ganhou o jogo, papai? Quem ganhou, pai? O Brasil? Quem ganhou o jogo? Ganhou. O Brasil ganhou, amor. Olha o chapeuzinho do pai, Teodoro. Quem ganhou o jogo? Quem ganhou o jogo?